Olá pessoal, sou o Genesi do canal Genesi Titã, estou aqui ó, em Gazeira, certo? Para fazer mais um vídeo aí para você, ok? Peço aí que curta, compartilhe, inscreva-se no canal e vamos lá! Corta 250. Já temos aqui, ó. Tá vendo? Legal, hein? R$450 aí, pessoal. R$450. É isso aí. Curta, compartilhe e vamos lá, pessoal. Pessoal, lembrando aqui, viu, que nem todos gostam de passar os valores, certo? Os que eu conseguir aqui, estarei passando aí nos vídeos, certo? Vamos lá. Virou burro voando em cima aí. R$300 ali, pessoal. R$300, olha. E aí, cara? Olha aí, pessoal. É quanto, senhor? Pode falar? 350, os dois borregos e 350 a cara. Certo. Olha aí, pessoal. É marco, bora, hein? Como botar uma mão pra bota. 350 a bota. Por que levantar ali teu olho? Eu tenho um bolinho pra bater as bombas, acho que isso vai dar certo. Valeu, Jandir. Olha, pessoal. É isso aí. Vamos lá.
Eu pago agora, diga, né? Vai, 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 vai. Tá pra mim, né? Tá pra mim. Pega pra cá. Bota aí. E aí, pessoal, foi comprado aqui, ó, por 120 esses bolinhos. Beleza? Vamos lá. Ele tá vendendo 1.100 nos dois. Quanto é o pequenininho? Já botei essa porra, tá botado, vai. Tá botado, vai. Não, vai, não vendo não, não vendo não. Tem uns bichos de fora aí, pode ser venda mais caro. Eu tudo aqui pro meu. Tu viu, viu? Presta. Eu vou vender. Olha aqui, ó. Ó, se eu trouxer pra cá os beijos, eu boto quanto? Os idosos são bons, mas isso daqui são madeiros. Olha, mas ele aqui trabalha com a cabeça branca. Só quem dizer. Já pronto, pra tu escolha aí, pra tu escolher, preço a preço. Preço a preço. Vem chegando aí! Epa! Dois! Agora quer escapar a parede do rio? E aí? Isso é de carro, isso? Machucou quando você botar. Mas sim, é preto, é de carro. Já abriu, agora já abriu com um jeitinho. Mas de carro é de lá. Eu só vou escapar a carne. Não, é não. Bora, qual é o preço ali? Aí, pessoal. Isso aí é bonito aqui. Eu posso botar ele no puxar? Não contei minha coisa. Rapaz, eu tô botando o carro de pé dela lá. Também tem coisa de fogo.
Ela misturou tudo em isso. Esses branquinhos aqui é top, hein? Olha aí, ó. E aí, Cis, beleza? Primeiro, Genesi. Olha aí, pessoal, nosso amigo Cis aqui na feira de capins e ovinos aqui de Ingazeira, Pernambuco, né? É isso aí, Cis. Vou deixar um abraço para toda a galera aqui que está no canal Genesi. E, pessoal, vamos deixar o joinha, vamos deixar o joinha para fortalecer o trabalho de Genesi. É um trabalho muito importante. Vamos deixar o joinha no costelário, curtir e deixar o joinha, não esqueça não. Valeu, um abraço a todos aí. Aí, valeu. Goiânia já está respondendo. Tô. Olha aí, pessoal. A 260, viu? Uhum. Tô com dois juntos, tô com o bicho Nelore e o Rafa. O Nelore e os foi de. Olha os meus tão bons. Vou vender um junto, eu vou ficar só com um machadinho, E agora um recadinho da Agrotec. Veja só o vídeo. E agora vamos falar de Agrotec, uma empresa aí que está no mercado, certo? Com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec, @agrotec.solar, ok? O número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. Boa, né, pessoal? Vê aí, ó. Aí sim, viu, pessoal? Vê aí, ó. E aí, Zé Rio, beleza? Quanto, Zé Rio? 187. Vê aí, pessoal, olha. Manso trabalho sem corte. Tá vendo? 6.800, pessoal. Manso aí, viu? Olha. É isso aí. Curta, compartilhe, inscreva-se. E vamos lá. Vamos.
equipado. Né? Olha. Mansinha, olha. Passando a mão. Olha, tá vendo? É mansinho carro, né? Não precisa nem falar, pessoal. Aí é manso. Olha. Isso é agora, pai. Ele ficou com medo do meu menino nada de carro. Passando a mão em tudo aqui, olha. Tá vendo? Hoje é aquele dia triste. Tô doido também. Não, mas eu não tô terceira, então foi eu. Acabou de chegar aqui na feira de gado. É. Olha o outro aqui, olha. Tá vendo? 330. Olha. Parte traseira. É quanto, hein, senhor? 467. Aí, pessoal. Olha aí o vídeo de JP Rações, pessoal. JP Rações oferece a você, criador, a melhor ração balanceada para o seu animal. Contamos com todas as fases para suínos, gestação, lactação inicial, crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Filmarei em seguida, informarei dos valores, certo? Olha aí. Thank you.
É isso aí, vamos lá. E aí, pode me falar os valores, por favor? 2.600. Aqui, pessoal, 2.600. Esse aqui é quanto mesmo, é? 2.600. Certo. E ali? 3.600. É isso aí. Aí estão os valores. Curta, compartilhem. Vamos lá. Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Sou o Genesi do canal Genesi Titânico se despedindo. Forte abraço, até mais e fui! Oh.